Olha só essa solução inteligentíssima que a Shockmaster trouxe para você. O bebedouro tipo líquido. Para que ele serve? Para pintinho, para franguinhos, para codorna chinesa, para codorna comum, para codornão. É bem bacana, é muito eficiente. Chega daquele negócio de água suja. Você coloca água daqui 10 minutos, já está tudo sujo. Com o bebedouro automático, é a solução dos seus problemas. Dá uma olhada que legal, ó. Ele é todo feito em inox, tá? Tem a borrachinha para você fazer a vedação, não vaza. Você vai utilizar cano de água comum de 20 milímetros. O furo é um furo de 10 milímetros que você vai fazer com a broca comum. Coloca essa borrachinha de vedação aqui no furo. Olha que simples que é. Olha o bebedouro que bacana que é, de inox. E vai só encaixar ele aqui. Olha que simples que é para fazer a instalação. Vai colocar ele nessa posição, ele tem que ficar na vertical, na gaiola. O pintinho, a codorna vai bicar aqui e vai tomar água limpinha, água fresquinha. Muito legal, né? Bacana demais.